Tuk Chips. Fala galera do Tuk Chips, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje teremos comparativo entre o Redmi Note 10S versus Mi 11 Lite. Bom, vamos começar pela tela. No Redmi Note 10S a gente tem uma tela AMOLED de 6.43 polegadas com proporção 20:9, resolução Full HD Plus 1080x2400 pixels, uma densidade de 395 pixels por polegada. Já o Mi 11 Lite tem uma tela AMOLED de 6.55 polegadas com proporção 20:9, resolução Full HD Plus 1080x2400 pixels, uma densidade de 402 pixels por polegada. Bom, no quesito tela, ambos estão excelentes, pois a tela AMOLED tem uns pretos somente pretos e isso ajuda a economizar a bateria. Agora no hard, o Redmi Note 10S tem um processador da MediaTek, o Helio G95, com 6 ou 8 GB de memória RAM, 64 ou 128 GB de armazenamento interno e atinge até 321 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Já o Mi 11 Lite tem um processador da Qualcomm, Snapdragon 778G, com 6 ou 8 GB de memória RAM, 64 ou 128 GB de armazenamento interno e atinge até 355 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Bom, no quesito hardware, ambos têm praticamente o mesmo desempenho e vão rodar tudo com tranquilidade. Agora em câmera, o Redmi Note 10S conta com uma câmera principal de 64 megapixels, uma lente grande angular de 8 megapixels, uma lente macro de 2 megapixels, uma lente para o modo retrato de 2 megapixels e sua câmera frontal é de 13 megapixels. Já o Mi 11 Lite tem uma câmera principal de 64 megapixels, uma lente grande angular de 8 megapixels, uma lente macro de 5 megapixels e sua câmera frontal é de 16 megapixels. Bom, no quesito câmera, ambos estão muito bons e vão tirar fotos excelentes. Agora em suas outras especificações, o Redmi Note 10S tem 5.000 mAh de bateria, USB tipo C e o alto-falante na parte de baixo do smartphone, Bluetooth 5.0 e NFC. Já o Mi 11 Lite tem 4.250 mAh de bateria, USB tipo C e o alto-falante na parte de baixo do smartphone, Bluetooth 5.1 e NFC. Bom, esse foi o comparativo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.